E aí, galera? Hoje estamos aqui na bica, galera, mais uma vez, registrando esse parque excelente aqui em João Pessoa. Beleza? E quem tá garotando? Coloca aqui? Entradinha simbólica aí, ó, 2 contos. Só de ajuda, tá, galera? Vamos aqui, ó, registrando. Começar aqui pelo recinto das aves. Aves de rapina.